Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Era uma vez, em um reino tão, tão distante, um rei e uma rainha que foram abençoados com uma linda menininha. E por toda a parte, o povo era feliz. Que gracinhas. É cuti, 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 cuti,
vida. Como o tempo voa. É, mas agora, olha só, uma moça crescida.